Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim dar uma dica maravilhosa que é fácil, prática, além de evitar mosquito na sua casa, nessa época do ano, que a gente às vezes está calor e entra muito mosquitinho, é bom para você deixar em qualquer ambiente, que é um aromatizador com citronela. Para quê? Para a ser um cheirinho na sua casa gostoso e tirar os mosquitos também, tá? Bem fácil, gente. Essa receita, gente, eu vi no Diário de Família, tá bom? Eu vou deixar depois o link daí do Diário da Família, que eu peguei essa receitinha de lá, da Sil, tá? Que é muito boa e prática, tá bom? Olha o que você vai precisar, ó. Esses potinhos aqui, ó, com tampa. Que ele, a referência dele é o G307 145 ml, tá? Você encontra fácil em casa de doces, tá? Esses potinhos com tampa, tem de vários, né? Ó, você precisa de um assim, que aí você vai fazer uns furinhos aqui, ó, gente, ó, na tampa, tá? Aí você vai colocar aqui na sua vasilhinha o álcool gel, tá? Qualquer álcool gel, tá bom, gente? Ó, aí você vai precisar de uma colher de chá de essência. Pode ser de citronela, pode ser essa outra de eucalipto também, que afasta também os bichinhos da casa, tá? Eu vou colocar de citronela aqui. Aí você mexe bem aqui. E agora, gente, você coloca um corante, tá bom? Eu vou colocar aqui um rosinho, ó. Mexe bem para a citronela entrar dentro do álcool, né? Olha, gente, é muito prática essa receita. Sil, um beijo, viu, Sil? Suas receitas são ótimas e maravilhosas no seu canal. Muito lindo o seu canal. Peguei essa receitinha da Sil, tá? Diário de Família. Todos os créditos dessa receita é da Sil, tá bom? Ó, aí, gente, é só colocar a tampinha e deixar no ambiente. Olha que prático. Além de soltar o vaporzinho do álcool, vai evaporando, você pode ir colocando mais álcool e mais citronela no seu potinho quando evaporar bastante, ó. E o cheirinho, gente, é maravilhoso, vai ficando no ambiente, tá? É muito prático essa receita, olha. Álcool gel, ó, nosso corante. Se você quiser colocar corante, pode ser. Se você não quiser, não precisa, tá? E colocar o nosso citronela. De qualquer marca, né? Ou eucalipto também, que resolve também os mosquitinhos da casa e perfuma o ambiente, tá bom? Essa é a minha diquinha de hoje, gente. Se vocês gostaram, dê um joinha, se inscreva no meu canal, gente, que eu volto mostrando mais coisinha fácil e boa para vocês.